Eu não vi o Alex jogando, não. Hein? É verdade. Hã? Tão seco. Seco, não? O pai tem esse negócio no pé, hein? Tem o quê? É um cascão. Bom pra lixar. Ah. É. Pera. Poçal. Vai. Desculpa. Dez minutos. Lembra de eu colocar um negócio no vídeo hoje? Que foi lá, mãe? Você está se estranhando. Bandeirinha azul e o orientado. Vou pegar essa bola. Travei, mãe. Okay,
Verdade, né? Você quer tomar uma sopa, não quer? Uhum. Não aguento, tem aquele estilo lá que é melhor. Pegava a bola e chutava e no gol. Quem? Ele não controlou a bola, né, filho? Então. Uhum. Ele não controlou a bola. Por isso que ele não fez isso. Quantos minutos falta? Falta 4 minutos. Saiu, Will? Uhum. Tá tão cansado. Jogadores que eu não tirava se fosse eu, se fosse o coach, não. É mais um. O Bayer precisa jogar. O Mitchell precisa jogar. Não sei se. O Will tá tão cansado. Quem? O Will. Deve, essas arrancadas dele. Faz isso. Põe agora, George. Olha aí, como que fica com o dedinho. Good job, Kendo. Yes. Uma vitória. What was that?